Meus amigos, boa noite. Eu prometi que ia aprimorar mais a melancolia cigana. Há uns 2, 3 dias eu comecei ela. É a música mais difícil do Brasil, acho que do mundo, Solá nos Baixos. O espinho de bacalhau, que é o choro mais difícil do Brasil, eu levei um mês ensaiando para limpar. Esta faz, acho que foi ontem ou anteontem que eu comecei e eu prometi que eu ia melhorar bem e vou acabar tocando certo. Mas não prometo nada, eu vou tocar e vocês julguem, prestem atenção para ver a dificuldade que tem essa música. Vou começar. Essa é a nota difícil aqui, ó. É o Dó sustenido. Vamos ver. Thank you.
repetir mais uma vez a variação para sair da dúvida. A variação que é a parte mais difícil para me limpar a barba com vocês, que o meu público eu tenho maior respeito. Obrigado por ter me aturado. Eu acho que eu melhorei. Ontem um maestro me deu nota 8,5. Hoje vocês que julguem. Agora, amanhã, ela vai ficar definitiva. Mas hoje, alguma dúvida, as partes mais difíceis, eu fiz, tive a humildade, a honestidade de repetir várias vezes para ver que não é falta de dedo. É que essa melodia, ela tem muito bemol e a gente não consegue pôr na cabeça. A gente vai baratinando o ouvido
Tem hora que a gente tem que, é obrigado a agarrar um acorde no teclado, mas não para solar, só para a gente se orientar. É que nem um cara tá caminhando assim, perde a noção, o cara acende a luz, olha, você pega esse caminho aqui, ali você dobra à direita, e eu estou nessa base. Mas amanhã eu boto definitivamente no vídeo. Obrigado.